Essa cachorra. Ela é uma Golden Retriever. É uma parente próxima do labrador. Exatamente. Né? E o dono dela, o adestrador, estava contando que ela foi considerada a cadela mais o animal mais talentoso do mundo pela Animal Planet. E ela usa uma sainha para dançar, né? Bom, quando ela vai dançar com ele, aí quando como é que chama o ritmo? Como se chama o ritmo que baila? É o ritmo de merengue. Quando ela vai dançar merengue, ela precisa da roupa adequada. Tá. Certo? Eu queria que você levasse e depois voltasse. Vai vestir ela aqui. Ah, vai vestir ela no palco. Ela dá a patinha pra vestir. Depois você pra se maquiar. É, exatamente. Ah, então ela vai se vestir aqui agora. Se maquiar. Depois ela vai se maquiar e ela vai voltar depois, evidentemente, pra se apresentar. Isso. Ela fica linda de sainha. Olha, ele pede a pata, ela dá. Muito bem. A outra pata. A outra pata. Ela é uma moça chinesa. É chilena. Chilena. Nós temos uma chilena, uma cachorra chilena. Muito bem, meu amor. Que bonito. Hã? Daqui a pouco ela vai dançar aqui com a gente. Vai dançar? Muito bem. Vai lá. Vai lá com o Fuentes. Vai com o Fuentes. Já bom, que ela esteve com os maiores apresentadores. Pouco, né? Daqui a pouco você tem. Vem a cara de novo, Daniel. Daqui a pouco. Ele entendeu. Ele entendeu. Fala mais ou menos o que ela tem. Ela esteve.